Oi, gente! Nesse vídeo eu vou mostrar as 10 suculentas do mês de abril. Bom, como vocês já sabem, vídeo de top 10 é geralmente o último vídeo que eu posto no mês aqui no canal. E no mês passado eu fiz um vídeo aí de top 10 diferenciado. Eu mostrei 10 suculentas do gênero Echeveria no mês passado. E aí esse mês eu quis trazer outro vídeo diferente também. Eu separei 10 suculentas, mas que não são do gênero Echeveria. Pra variar um pouquinho, né? Vocês já sabem que meu gênero favorito é Echeveria. Mas eu resolvi trazer algumas suculentas diferentes. Algumas que até nem aparecem tanto aqui no canal nesse mês. Então, vamos lá para a primeira suculenta, que tá plantada aqui nessa latinha rosa e que é o Cotyledon pendens, ou Cotyledon pendens. Essa é uma suculenta que tá muito bonita. Essa mudinha aqui não tem me dado dor de cabeça nenhuma, muito pelo contrário, tá sendo muito tranquila. Eu já comprei, né, uma mudinha de Cotyledon pendens antes pela internet, mas ela não foi muito bem aqui comigo, ela morreu rapidinho. Mas essa daqui tá indo muito bem, já se desenvolveu desde que eu plantei nessa latinha aqui. Tem até um galhinho aqui dela que tá um pouquinho mais murcho, mas é porque eu cortei. Mas de onde eu cortei estão saindo várias e várias brotações. Nela inteira, na verdade, estão saindo muitos e muitos brotinhos. Mas então, essa daqui foi a primeira suculenta. E vindo então para mais uma suculenta plantada em latinhas. Eu tenho gostado bastante de plantar suculentas em latinhas assim, principalmente nessas latinhas menores. Mas vamos lá para a próxima suculenta, que é então a Graptoveria Super Primavera, que não é um Echeveria, mas Graptoveria é um híbrido entre Graptopetalum e Echeveria. Então essa foi mais uma suculenta que eu escolhi. Essa daqui eu plantei nessa latinha marrom e também já se desenvolveu bastante desde que eu plantei ela aqui. Tá ficando mais coloridinha agora, ela tava bem verde quando eu plantei. Daqui a um tempo ela vai estar bem mais coloridinha que isso. Mas ela tá ficando a coisa mais fofa. E essa foi então a segunda suculenta, que não é uma Echeveria, que eu separei para mostrar nesse vídeo. A próxima suculenta também é uma híbrida entre Graptopetalum e Echeveria, que é a Graptoveria Melody, que é uma suculenta híbrida entre o Graptopetalum Mendonzae e a Agavoides Ebony. Essas minhas mudinhas de Graptoveria Melody, elas chegaram bem compactas, bem coloridas quando eu comprei pela internet, mas elas perderam um pouco da coloração, ficaram um pouquinho estioladas também, mas estão se recuperando agora, só falta ficar coloridinho. E também tem sido de muito fácil cultivo. Próxima suculenta então, na verdade, né, cactos, que não aparecem muito aqui nos vídeos top 10. Esse arranjo de cactos já apareceu aqui no canal recentemente, quando eu montei eles. E a maioria dos cactos já se desenvolveu bem desde que eu montei esse arranjo aqui. Mas esses Echinopsis oxigona, ou oxígona, não sei, eram muitas mudinhas mesmo, eles adoraram esse vasinho aqui com esse substrato. Até esses dois menores aqui já estão cheios de mudinhas, mas eu quero dar destaque mesmo para esse cacto aqui maior, que tá cheio, cheio, cheio de mudinhas. As mudinhas já estão até num tamanho bom, né? Se eu quisesse tirar, eu já poderia destacar elas, mas eu não quero tirar, eu quero deixar elas aí para realmente encher essa jardineira. E tem mudinha aí para tudo que é lado. Olha até que interessante essa mudinha aqui, que nasceu uma mudinha na mudinha. Então, tem duas bolinhas aí de cacto, uma em cima da outra, eu nunca tinha visto isso. Mas então, essa foi aí mais uma plantinha que eu escolhi para esse top 10 diferenciado aqui. E tenho certeza que daqui a um tempo essa jardineira vai estar aqui cheinha de mudinhas de cactos, principalmente, né, desses aqui que eu falei, que enche, enche de mudinha. Bora lá para a próxima suculenta então, que tá aqui do lado dessa lola que tá linda, mas como eu falei, nada de Echeverias esse mês. Separei para mostrar para vocês esse Pachyphytum ovíferum, ou Pedra da Lua, né, como a gente está acostumado a chamar, que é uma suculenta que está consideravelmente pouco tempo aqui comigo, né? Se eu não me engano, ela chegou para mim em março, fevereiro ou março.
Então não tem tanto tempo assim, mas dá para ver, né, por as folhinhas do miolo, as folhinhas que já se desenvolveram aqui em casa, essas folhinhas que estão com a pruína intacta, que ele já deu uma desenvolvida boa aqui comigo. E sem dúvidas é outra suculenta que eu tô aí apaixonada, eu acho muito fofo. Eu ainda não tinha comprado dela, né? Essa é a minha primeira mudinha de pedra da lua, de Pacifidum ovíferum. E não tem jeito, é a coisa mais linda do mundo, essas folhinhas gordinhas dá vontade de apertar. Mas foi mais uma suculenta que eu escolhi para esse vídeo de top 10. E bora então para a próxima suculenta, que está até pertinho aí do vasinho da Pedra da Lua, que é mais um gênero, né? Híbrido aí de Echeveria, só que dessa vez com sedum mais Echeveria, igual Sedeveria. E eu separei para mostrar para vocês a Sedeveria Letizia, que eu comprei há consideravelmente pouco tempo também. Eu comprei dois vasinhos número 6 de letízias. Eu já tinha comprado dela uma vez, mas acabei perdendo. E eu tava com medo de perder essas aqui, então eu separei em alguns vasinhos. Mas elas estão indo tão bem que eu tô até pensando em mudar elas para um vasinho só de letízias. Tem aquela primeira letízia que eu mostrei para vocês, que ela tá maior, tá ficando coloridinha. Tenho essa daqui, que tá um pouco mais verde, ela é menorzinha, porque essa daqui eu decapitei. E o caule dessa daqui verdinha é esse daqui, que tem duas mudinhas bem bonitinhas. E desde pequenininha já estão ficando mais coloridinhas assim. Então essa foi a Sedeveria Letizia. Próxima suculenta que eu escolhi para mostrar para vocês é o Graptopetalum Mendonzae, que pode ser considerado o pai ou a mãe da Graptoveria Melody, né? Mas também é outra suculenta que tá bem bonitinha. Esse meu não tava tomando sol e ainda não tava se desenvolvendo nada, parecia que ele tava estacionado. E agora, né, desde que eu coloquei aqui no tempo, ele tá ficando a coisa mais linda, com essas rosetas bem gordinhas. Tá ficando coloridinho também, ele fica mais colorido que isso, mas também é uma suculenta que merecia estar aqui nesse top 10. A próxima suculenta é o Sedum Rubratintum, que se eu não me engano até já apareceu recentemente num vídeo de top 10, mas não tinha como não mostrar ele aqui, porque ele continua super colorido, parece que cada dia que passa ele fica mais colorido ainda. Então essa foi mais uma suculenta que eu escolhi para mostrar aqui nesse vídeo. E outra suculenta que também tá tomando bastante sol ultimamente é o meu Graptopetalum Paraguaiense, que tá a coisa mais linda também. Essa é outra suculenta super resistente, essa minha tá aí no tempo, tomando sol o dia todo. E depois que eu deixei ela aí no tempo, tomando bastante sol, que ela ficou mais bonita ainda. Assim como o Sedum Rubratintum, é outra suculenta super resistente e que vai muito bem no tempo, né, que nem essa minha tá ficando agora, tomando sol aí praticamente o dia todinho. Mas então essa foi a penúltima suculenta desse vídeo. E agora então a última suculenta, que eu acho que é uma das suculentas mais diferentes que eu tenho por aqui e que quase não aparece aqui no vídeo, mas que mereceu aparecer nesse vídeo aqui de top 10, que é essa minha cuia de Sinocrassula Dense Rosulata, que foi uma suculenta que eu comprei há um tempo, sem muita pretensão assim, não sabia se ela ia ficar bonitinha, mas ela tá ficando muito linda. Eu já quase perdi ela algumas vezes por ataque de cochonilhas, mas agora essa cuia dela tá ficando incrível, ela tá ficando coloridinha, ela fica mais colorida do que isso, mas tá muito bonitinha, né? Tá cheia de mudinhas nessa cuia. Mas então essa foi a última suculenta desse vídeo.
E essas foram as suculentas aí que eu escolhi para representar o mês de abril. 10 suculentas que estão aí bem bonitinhas. Me conta aqui o que vocês acharam desse vídeo aí de top 10 sem nenhuma equevéria. Não foi nada fácil, né? Porque por mim eu passava o dia todo mostrando equevéria aqui no canal. Tem muita suculenta bonita, né? Mas não só equevéria. Mas então, me conta aqui o que vocês acharam. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos ver, né, qual suculenta, qual gênero que vai ser o vídeo aí do mês de maio, do mês de junho e por aí vai. Não se esqueça de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. Esse foi o vídeo de hoje e te espero no próximo vídeo.